dessa madeira, né, do braço dessa cadeira, né? Então a gente bota aqui. Para isso nós vamos usar essa fresa aqui, ó. Enrolamento. Chamada de fresa quebra-canto. É bom vocês testarem uma madeirinha de sacrifício para ver se está com a cortando de acordo com o que você quer. Bom, então tá aqui a madeirinha de sacrifício, né? Nós vamos fazer um teste para ver se a profundidade da fresa está boa, né? E nunca esquecendo de usar um óculos de proteção, tá? Eu acho que tá bom aqui pra mim. Deixa eu tirar o óculos de proteção. Tá um cantinho. É isso aí, regulei certinho. Se você quiser mais bolhado, né, mais bolhado que isso, aí você desce a broca. A broca, a fresa. Se você quer menos bolhado, você põe ela pra dentro, né? No caso, essa regulagem aqui, ó. Né? Põe isso para fora, aí ela vai entrar e aí você consegue fazer uma boleação menor. Se quer uma boleação maior, mais arredondada, aí você vai pegar isso aqui, né? Estrava aqui, ó, e joga para dentro, de forma que a fresa apareça mais para fora. Mas esse aqui é o ideal, é o que eu quero mesmo, tá? Bolear os cantinhos ali do braço do meu banquinho lá da varanda que eu tô fazendo. Tá bom? Então eu vou prender a madeira aqui e já volto para a gente fazer o serviço. Bom, vamos lá. Então esse aqui é o braço do meu banco, né? Lá da varanda que eu estou fazendo. Inclusive tem aí no canal, né, a confecção dele completo. Se inscreva e acompanhe aí a confecção dele, tá? Então vamos lá. Eu vou passar em toda a volta aqui dessa parte superior. Depois eu vou descer tanto na parte da frente quanto aqui na parte dos fundos do braço. Então vamos lá.
Tirei ali do pedestal para vocês verem como que ficou, ó. Tá vendo? Ó. Vendo? Agora nós vamos bolear aqui, até lá embaixo, aqui e lá na parte de trás, tá bom? Mas aí eu vou mudar aqui a ele, vou prender ele de outra forma, né? Bom, vamos passar agora a tupi aqui, ó, com toda essa extensão aqui, esses três lados, tá? É, aqui não precisa, porque vai ficar várias travessas assim, né? Que aqui é o assento do banco, esse aqui é o braço do banco, então nós vamos passar pelo lado de dentro, essas três quinas aqui, e no lado de fora, que é o lado de lá, tá? Então acompanha comigo. Ah, eu vou parar aqui. Não vou passar direto porque a fresa bate aqui. Mas como vai ter aqui a travessa, isso vai ficar escondido para debaixo do banco e ninguém vai ver que aqui essa parte aqui assim não foi feita, tá? Então nós vamos fazer daqui para cá, daqui aqui até aqui e daqui para cá, que a fresa bate aqui, ó. Eu teria que ter passado isso antes de fechar o braço. Bom, trouxe aqui, ó, para vocês verem como que ficou. Vendo aqui, ó, onde ele bate, né? Mas vai ficar escondido embaixo do banco, ninguém vai ver. Ó. Olha como que tá ficando o acabamento. Tá muito bom. Ó.
Thank you.